Cara, eu nem posso acreditar que finalmente o Juninho vai voltar aqui pra casa. Isso mesmo, cara. Ele tá vindo aqui pra casa depois de um século que ele ficou fora, né, galera? Vocês devem ter sentido falta dele, porque, cara, ele ficou muito, mas muito tempo fora. E, velho, tipo assim, eu quero saber todas as novidades que aconteceu com ele nessa jornada que ele teve, que inclusive ele nem me contou pra onde ia, galera. Será que vocês sabem pra onde o Juninho foi? Deixa aí nos comentários se você sabe ou não. E, cara, deixa eu ver. A casa tá arrumada. Mal sabe ele que eu mudei de vida, né? Agora eu tô com uma casa mais top, um cabelinho novo, uma nova roupinha. Vamos ver como que ele vai reagir a isso, né? Porque, mano, faz muito, faz muito tempo que eu não vejo o Juninho. Será que ele tá do mesmo jeito, galera? Mano, não sei se ele tá do mesmo jeito, mas vai ser algo muito, muito da hora quando a gente se vê. Porque, cara, eu sinto muito, muito, mas muito a falta dele, galera. Simplesmente, ele sumiu da minha vida, né? Então, tipo assim, faz muito tempo que eu não vejo ele. Então, na hora que ele vir pra cá, cara, eu vou zoar bastante ele. Porque, cara, ele merece isso. E ó, cara, o Juninho realmente chegou, galera. Olha ele aqui do meu ladinho, cara. Que isso, mano? Ele realmente tá aqui em casa, caraca, véi. Aí, cara, cadê a calça do Juninho, velho? Simplesmente desapareceu, doido. Que isso, Zé? Juninho, cadê sua calça? Sabe como é? Saiu voando. Cara, eu não acredito que esse garoto falou isso, velho. Mano, ele tá sem calça, doido. Como saiu voando? Longa história. Ah, tá bom, né? Se ele tá falando que é uma longa história, eu vou deixar ele aí um pouquinho. Cara, eu vou vir aqui fazer alguma coisa pra ele comer, porque ele provavelmente deve tá cheio de fome. Tá, deixa eu ver o que, que a gente pode pegar aqui pra fazer pro Juninho. Porque, né, o Juninho é um cara que merece aqui um ranguinho top, né, galera? Então, cara, deixa eu ver, ó. A gente simplesmente tem uma pizza, um waffle, uma Coca-Cola, um sorvete, um chocolate e um negócio ali que eu não sei muito bem o que que é, mas é um negócio bem engraçado, que é aquilo ali, velho. Que é aquilo? Não sei, mas é bem bacana ele, pelo visto. E, cara, o que será que aconteceu com o Juninho e a Mandraquinha, galera? Sim, eles sumiram, né? Desapareceram. Quer dizer, o Juninho já tá aqui, mas e a Mandraquinha? O que será que aconteceu? Será que o Juninho vai falar se houve alguma coisa? É, sei lá, velho. Porque, tipo assim, ele só chegou a dizer que perdeu as calças, cara. Como assim ele perdeu as calças, velho? Meu Deus. Meu Deus do céu, esse garoto é um arteiro que só. E, cara, eu tô pensando, eu acho que eu vou fazer uma pizzinha pro Juninho, né? Caraca, velho, quem tá aqui na minha frente? O Juninho é uma mandraquinha, velho. Meu Deus, o que que tá acontecendo aqui? Olha, ela falou oi. Ah, mano, ela simplesmente falou oi, eu vou ter que falar oi. Oi, tudo bem? E ó, galera, ela falou tudo legal. Aí o Juninho falou, vou mostrar a casa pra ela. Cara, o que será que ele vai fazer, velho? Ele já pegou ela, inclusive, e tá indo pra lá, velho. Mano, não acredito nisso, galera. Eles... Mano, o que será que eles vão fazer? Subir a escada. Tá, galera, a gente tem que ver o que o Juninho vai fazer com a mandraquinha. Porque, mano, tem coisa que ele não pode fazer, né? E se ele for fazer, a gente tem que atrapalhar muito. Então vamos ficar de olho aqui, mas sem que ele nos veja, né? Porque se ele ver a gente, vai dar muito, mas muito ruim, doido. Simplesmente ele vai tentar, sei lá, fazer alguma coisa com a gente. Então, pera, temos que mudar de roupa. Mas calma, será que esse meu plano vai dar certo? Se ele der certo, quer dizer, ele vai dar certo, óbvio. Mas pra ele dar certo, vocês têm que me ajudar muito. Então já deixa o like e se inscreva no canal se não for inscrito, porque só assim eu vou conseguir que esse plano aqui dê certo. Então me ajuda aí, gurizada. Tá, e vamos até a loja de roupa ali, porque a gente tem que trocar a nossa roupinha pra colocar uma roupinha um pouco mais de espião, né? Porque se a gente for assim, claramente ele vai saber que eu estava lá, que eu espionei ele, e ele vai ficar super bravo. Lembrando que o Juninho tá muito tempo fora, então, cara, se ele ficar bravo comigo aí, eu tô correndo sério risco de perder ele, né? Porque, cara, ele já é um hominho independente. Tá, tá, ó, tão chegando aqui já na loja do Brooklyn Heavy pra gente comprar nossa roupinha super bacana. Deixa eu ver, cara, eu vou montar um outfit aqui e vai ser um outfit de espião. Ninguém vai perceber que eu tô lá, vai mesmo. Pronto, agora ele não vai reconhecer a gente de jeito nenhum, né? Vai ser quase impossível. Vamos voltar lá e vamos ver o que que tá acontecendo. Porque eu tô muito, mas muito... Caraca, eu tô muito calumbrado, Zé. Que da hora. Tá, e vamos voltar lá e ver o que que tá acontecendo naquele lugarzinho, né? Porque, cara, ele chegou do nada com ela. Nem falou que ela ia ir lá, não sei o que. Só chegou e falou que ia mostrar a casa. Então vamos ver o que que tá acontecendo, galera. Eu nem falei nada, deixei ele levar, né?
porque se eu falar alguma coisa pode dar muito ruim. Mas enfim, ó, estamos chegando ali já no topinho. Vamos ver, onde será que eles podem estar, galera? Porque, tipo assim, ele pode estar em tanto lugar com ela, velho, que eu não faço nem ideia de onde... assim, ver eu espionar eles, algo do tipo. Cara, vai ser bem complicado. Mas eu vou dar um jeito aqui, vai dar tudo certo. Tá, vamos lá. Deixa eu pensar. Cara, eu não posso ir pela frente porque ele vai saber que sou eu. Pera aí, deixa eu achar um lugarzinho aqui pra gente subir, galera. Vamos vir pra cá. Pra cá, ó, já dá pra ver que eles não estão aqui. Na parte de baixo não tá, então a gente vai entrar aqui. Taran, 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 taran. Tá, tem nada aqui. Deixa eu ver pra cá. Caraca, velho, isso aqui tá ficando muito tenebroso, Zé. Aqui também não tem nada. Caraca, velho, vai ser muito complicado encontrar eles, galera. O que que eu faço? O que que eu faço? Dois, vou ver pra cá. Aqui é um quarto, tá? Pera. Cara, aqui também nada. Deixa eu ver. Pô, achei eles ali, galera. Eles estão ali. O que será que eles estão fazendo? Me dá um beijinho, o Juninho disse. Meu Deus do céu, o que esse garoto aprendeu nessa viagem, galera? Ele simplesmente falou que quer um beijinho. Caraca, véi. E ela falou, toma um. E cara, vou ir pra perto dele. Não, não acredito nisso. Eu vou ter que atrapalhar muito, cara. E pra atrapalhar, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu ver o que eu tenho na minha mochilinha. Vamos ver aqui. Cara, eu não sei o que eu posso fazer, velho. O que que eu faço? Eu vou botar um cavalo aqui dentro, velho. Vou botar um cavalo aqui dentro, porque assim vai dar certo e... Caraca, o cavalo ali, velho. Mano, será que vai funcionar isso aqui, galera? Meu Deus do céu, eu não tô vendo absolutamente nada. Eles estão ali. Cara, ó, o Juninho saiu, velho. O Juninho foi pro lado do cavalo, velho. Não acredito que deu certo. E a mocinha tá... Cara, a mocinha... Ah, a mocinha voltou ali, ó. Ela tá junto com ele, tá? Mano... O que que eles vão fazer? Tá, eu acho que eu consegui atrapalhar, galera. Eu acho que eu consegui atrapalhar e eles não vão fazer mais absolutamente nada. E, cara, eu não acredito. Calma, eu tenho que mudar minha roupa pra eles não perceberem que eu tô espionando eles, né? Porque se eles verem, rapaz do céu, ia dar muito ruim. Ah, mas, cara, essa minha roupa de espião aqui tá muito boa, velho. Tá simplesmente muito boa. E, cara, eu vou deixar essa roupa lá e vou voltar com alguma coisa já pronta. Porque eu falei que eu ia fazer comida e eu não tenho nada pra eles. Meu Deus do céu. Tá, vamos descer aqui, beleza. Estamos chegando já ali no comecinho. Belezinha, tranquilinho. Tá, vamos acessar aqui nossa lojinha e voltar ao nosso visual padrão. Pronto, galera, já tô aqui com a minha roupa muito bacana. E vamos pegar aqui comida aqui pra levar pra eles, né? Porque eu falei que ia fazer comida, mas eu nem fiz, cara. Porque, mano, não tinha como fazer. Enquanto eles estavam ali no negócio, o Juninho mostrando a casa pra ele. Deixa eu ver, eu vou levar uns taquinhos. Tá, vamos levar esse aqui pra viagem. Cara, como que eu... Ah, aqui, ó. Ué, não vai ter ninguém pra comprar, não. Comprar não, pra pagar, né? Cara, eu vou levar tudo, então. Pronto, peguei tudo. Valeu, galera. De graça, sim. De graça, tem que pegar gente, tudo, né? Tá, então eu vou botar lá pra minha casinha. E, cara, eu vou chegar com esses pratinhos prontos. E vamos tentar ver o que o Juninho tava pensando em fazer, né? Porque aí eu tenho que meio que... Não é incriminar ele, galera. Mas fazer com que ele fale que tava tentando beijar a mandraquinha, cara. E eu vou falar que isso é muito errado, né? Se ele confessar. Vamos tentar ali, né? E ver se vai dar certo. Tá, tamo chegando já no comecinho aqui, ó. Belozinha. Tô na frente da minha casa já. Ai, que coisa boa. Tá, eu espero que eles não estejam na cozinha. Sobe, sobe, sobe. Passa pra cá, passa pra cá. Aí, tá, vamos colocar, ó, um pratinho aqui e outro aqui. Pronto. Tá, tá, deu tudo certo. Vou sentar agora desse lado e deixar o lado de lá pros dois, né? Porque acho que é mais justo assim, né? Ah, cadê eles, velho? Eles estão demorando um século pra descer, galera. Meu Deus do céu. Que demora. Aí chegaram, ó. Eles estão vindo juntinho, velho. Que isso. Ó, o Juninho deixou a moça ali na cadeirinha dela. Caraca, que o Juninho é cavaleiro, hein? Meu Deus do céu. Então, Juninho, mostrou a casa pra ela? Claro, ela gostou muito. Ah, não. Esse garoto é um fanfarrão, galera. Olha isso, velho. E a mandraquinha disse, eu adorei essa casa. Mano, aí esses dois garotinhos, velho. Eles estão aprontando
ajudando muito, galera. Meu Deus do céu, não acredito nisso. Cara, eu tô até com vergonha de perguntar, cara. Eu só vou sair daqui. E, mano, eu vi que entrou alguém aqui dentro da minha casa. Cadê essa pessoa? Mano, pera, será que tá tentando pegar meu cofre? Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Será que ela tá tentando pegar o cofre aqui da minha casa? Vamos ver. Meu Deus, eu achei que era o carro. Eu achei que o cavalo era a pessoa, velho. Meu Deus do céu. Deixa eu vir pra cá, nada. Nada pra cá também. Uai, e essa pessoa? Simplesmente sumiu, velho. Que isso, doido? Que isso? Cadê, cadê, cadê? Mano, desapareceu de verdade, galera. Eu não tô encontrando aquela pessoa, tá? Mas, ó, esses dois ali, eles estão aprontando muito. Tipo, eles estão falando que... como que eu posso dizer? Que a casa é bonita, sendo que eles nem viram a casa. Eles estavam se beijando, galera. Isso é muito errado. Tipo, muito, muito errado mesmo. Vocês têm noção do quão errado é isso? É, acho que vocês têm, tá? Mas, aí, deixa eu achar alguma forma de fazer com que eles contem a verdade. Deixa eu pensar... Vamos dar um rolezinho aqui pra gente encontrar alguma solução. Cara, eu não sei como que eu posso fazer isso, velho. Meu Deus do céu, que negócio mais complicado, doido. Ai, tá, pulei certo, beleza. Ai, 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 quase caí, meu Deus do céu. Tá, talvez eu vou pra esse lado aqui. Não. O que que eu faço, velho? Aquela moça, será que ela pode me ajudar? Acho que não, né? Eu vou encontrar uma solução. E eu acho que eu sei aonde encontrar essa solução. E vai dar muito certo quando eu encontrar. Mas pra isso, galera, vocês têm que pedir muito. Então comentem aí nos comentários se vocês querem que eu faça com que o Juninho fale que está namorando a Mandraquinha, tá? E se vocês querem que isso aconteça, já deixa o like, compartilha o vídeo pra um amigo seu. E se você for novo no canal, se inscreve e ativa o sininho, beleza? Então é isso, eu vou ficar por aqui hoje. Um cheiro, abraço, fui!